Olá pessoal, hoje você vai conhecer cortes diferentes do tradicional para preparar um bom churrasco brasileiro. Eu vou escolher 3 cortes de carne, cada um com sua característica de sabor e de preparo. A fraldinha, o cupim e também a maminha. A fraldinha tem esse formato comprido e tem que ter um cuidado bem especial na hora que for cortar essa carne para não ser cortada errada. Ela tem fibras longas e o ideal é a gente colocar essa carne em uma grelha. Aqui eu tenho um sal grosso que eu dei uma leve triturada, um toquezinho de sal. Agora é só fechar minha grelha, levar para o braseiro, 40 minutinhos, já está pronto. Depois do seu churrasco já pronto, o sentido do corte é exatamente esse. O cupim é uma peça grande, tem essa gordura entremeada na carne, como vocês podem observar. Essa gordura lhe confere sabor e muita maciez. A minha dica é você assar no braseiro, sempre com papel celofane. Lembre-se, antes de envolver o cupim no celofane, temperar com sal grosso. O papel celofane vai proporcionar um cozimento uniforme na peça e um sabor que vai ficar incrível. A maminha é uma carne macia e de sabor suave. Ela requer pouca limpeza, vocês podem observar. O ideal de prepará-la, sem dúvida, é no braseiro. A 45 cm de altura, por 40 minutos, ela fica perfeita. Gostou das dicas? Então curta e compartilhe agora com seus amigos. E fique ligado em muito mais dicas do Mestre da Carne Frisa.